E aí, pessoal, beleza? Sou o Paulo, bem-vindos ao meu canal. Não sei mais o que eu faço. Na boa. Vai pra lá, cavalo. Só que eu não sei mesmo mais o que eu faço aqui. Consegui já a última casa. Ferramentas. Tá certo que tem uma ferramenta dourada aí que eu não vou conseguir pegar. Cara, não sei mais o que tem que fazer aqui. Vamos rodar, né? Ver o que dá pra fazer. Tá, agora a gente vem pra cá. Acho que... Peraí, vou dar uma olhada. Ah, não precisa não. Conhece bem hoje. Quer saber porque não tem. Sprite, mano, pra isso. Restaurante. Armada pra cá. Pra expandir, parece um muro. Vamos gastar dinheiro. Vídeo gastando dinheiro à toa. Não tenho o que fazer mais aqui. Ah, chega. Cara, não tem mais nada para fazer mesmo. Ainda tenho dinheiro.
Fazer esse queijo estranho. Ela vai ficar presa onde não é pra ficar presa. Só colher aqui. Garante meus poucos dinheirinhos. Tudo. Fui pra quem lá porque ele veio pra cá. Deixa eu vir pra cá agora. Daqui a pouco eu tô com dinheiro de novo lá, total lá, doido. Joga tudo pra cá, meu bem. Caramba, ainda tem mais um ali. Que não floresceu. Vai, agora a gente enxerga tudo, deixa tudo bonito. Pronto. Pegar aqui de volta. E é isso. 4.100. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Se gostou do vídeo, curta, comente, compartilhe. Inscreva-se se ainda não é inscrito. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu. Não tem mais nada pra fazer.